Olá, eu sou o professor Thales e nessa aula eu vou te ensinar sobre notação científica e ordem de grandeza. A notação científica nada mais é do que escrever um número de uma forma diferente, utilizando a potência de 10. Então imagine que você tenha um valor x qualquer, e esse valor x pode ser escrito da seguinte forma: um valor a que multiplica 10 elevado a um expoente n, em que esse expoente n será um número inteiro. E esse valor a que aparece na frente tem que ser um valor entre 1 e 10. Na verdade, ele não pode chegar a 10, tem que ser de 1 até 9,9999 e assim por diante. Você deve estar se perguntando para que fazer isso, né? Qual que é a utilidade? Isso vai ser muito bom para você escrever um número que é muito grande ou que é muito pequeno. E também vai facilitar pra caramba os cálculos envolvendo esse número. Vamos pegar aqui alguns exemplos para você entender direitinho. O raio da Terra. Para você ter uma ideia, o raio da Terra é de 6 milhões e 400 mil metros. É muito mais fácil, ao invés de escrever todos esses zerinhos, você dizer que isso é igual a 6,4 vezes 10 elevado a 6 metros. Como é que eu sei que é 6,4 vezes 10 a sexta? É só você contar quantos zerinhos que você teve que deslocar, quantas casas você teve que andar com a vírgula. A vírgula estava nessa posição, deixa eu até dar um zoom aqui para você ver direitinho, e a gente teve que andar 1, 2, 3, 4, 5, 6, até chegar com a vírgula nessa nova posição. Ou seja, é como se eu tirasse 10 elevado a 6, e por isso que eu multiplico depois por 10 elevado a 6. Simples assim, o número fica mais curto, fica mais elegante e fica muito mais fácil de se calcular qualquer coisa utilizando o raio da Terra. Vamos pegar outro valor ainda um pouquinho maior: velocidade da luz no vácuo. A gente representa pela letra C e o seu valor é de 300 milhões de metros por segundo. Olha o tanto de zero, olha como fica difícil de escrever, demora pra caramba. Então vai contando aí quantos zerinhos você vai andar, isso vai dar 3 vezes 10 elevado a 9 metros por segundo, a 8, perdão, né? Acabei confundindo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na hora que chega no 3, já tem que parar com a vírgula. Não pode ser 0,3 nem 30. Aquele valor A só pode ser de 1 até 9,999 e assim por diante. Bom, vamos pegar mais um valor ainda maior, que é, por exemplo, a constante eletrostática no vácuo. Você não tem que saber esses valores de cabeça. Eu estou pegando valores de diversos assuntos diferentes da física, tá? Essa constante eletrostática tem um valor de 9 bilhões. Então, vai ser 9 vezes 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Isso é em newtons por vezes metro quadrado por coulomb ao quadrado. Não tem que saber também a unidade de medida, não, tá? Tô colocando só para ficar direitinho. Isso é muito melhor da seguinte forma: 9 vezes 10 elevado a nona. Pode contar aí, vai dar 9 zerinhos que eu tive que retirar. Newton metro quadrado sobre coulomb ao quadrado. Esses três primeiros exemplos foram de valores muito elevados, só que dá para fazer também com valores muito pequenininhos, como por exemplo a constante da gravitação universal. Dá uma olhadinha nesse valor. .0000000067. É muito zero. Pode contar aí quantas vírgulas você vai ter que andar para a direita. A vírgula está nessa posição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E como eu estou andando com a vírgula para a direita, eu estou acrescentando 11 zeros e por isso tem que tirar depois com 10 elevado a menos 11. Então vai ficar assim, ó. Esse valor inteiro é muito mais simples da seguinte forma: 6,7 vezes 10 elevado a menos 11 newtons metro quadrado sobre quilograma ao quadrado. E agora, para fechar com chave de ouro, o exemplo mais extremo, que é a carga elementar. Não o exemplo mais extremo de toda a física, né? Mas de todos esses que eu trouxe aqui para a aula. A carga elementar, dá uma olhadinha no valor.
Bom, não vou nem contar, mas se quiser, pode fazer aí, andar com a vírgula para a direita até chegar no 1,6. Isso vai dar 19. Então, é 1,6. Então, 18 zeros, tá? Mas tem que puxar para depois do 1. Então, é 1,6 vezes 10 elevado a menos 19 coulombs. Percebe que em alguns casos, colocar em notação científica não é nenhuma opção, é quase que uma obrigação. Não tem condição nenhuma você escrever todo esse número na hora de fazer uma conta ou na hora de colocar a resposta de uma prova. Então, para alguns valores mais baixos, você pode colocar em notação científica ou não, mas em alguns casos tem que ser feito com notação científica. E pode ser até que o valor seja baixo, mas nas alternativas está em notação científica. Por exemplo, velocidade do som no ar. A velocidade do som no ar é de aproximadamente 340 metros por segundo. Poxa, um valor ok, dá para escrever ele por completo. Mas pode ser que nas alternativas esteja assim, ó. 3,4 vezes 10 a segunda metros por segundo. Você tem que olhar para isso e não estranhar. Você tem que olhar para isso e entender na hora que é a mesma coisa que 340 metros por segundo. Você tem que saber converter para a notação científica e entender de fato a notação científica, qual valor que isso está representando. Agora, para finalizar, como que isso está envolvido, né? Como que isso se relaciona com a tal ordem de grandeza? Bom, a ordem de grandeza nada mais é do que aquele valor da potência de 10, aquele expoente no valor 10. E aí, você tá gostando do vídeo? Então deixa o like aqui embaixo e já se inscreve no canal para me ajudar a continuar trazendo esse tipo de conteúdo. E se você quiser aprender física comigo em um curso completo, começando do zero, acesse meu site que eu vou deixar aqui na descrição. Muito obrigado e tchau! A ordem de grandeza serve para expressar o quão grande ou quão pequeno é aquele valor. Muitas vezes você não está interessado exatamente no valor exato daquela grandeza. Você só quer ter uma noção do tamanho daquilo. Então, por exemplo, o raio da Terra, será que são 10 centímetros? Poxa, claro que não, mas será que são 100 metros? Será que são 1.000 metros? Se são 6 milhões e 400, às vezes esse 400 não faz a menor diferença, o próprio 6. Se eu te falasse que o raio da Terra são de 5 milhões de quilômetros, isso faria muita diferença para você? Você consegue enxergar o que difere de 5 milhões para 6 milhões e 400? Então a gente meio que ignora o valor e olha apenas para aquele expoente. Mas tem um porém: em alguns casos você tem que arredondar a ordem de grandeza para cima. Vou te explicar o motivo, depois eu volto aqui e faço exemplo por exemplo. Imagine que você converteu o seu valor x para a ordem de grandeza. Então você tem que x é igual a vezes 10 elevado a n. Porém, vamos pensar que esse valor a que aparece na frente, ele equivale a 10 elevado a 0,5. Estou chutando aqui, estou supondo que isso é verdade, tá? Então, esse valor a coincide com 10 elevado a meio. Coloca aqui o 10 elevado a n. E vamos fazer umas propriedades aqui de potenciação. Quando você está multiplicando a mesma base, então você mantém a base e soma os expoentes, lembra disso? Então vai ficar n mais 0,5. Esse valor n a gente sabe que é um valor inteiro, ou é 1, ou 2, ou 3, ou menos 1, menos 2, menos 3 e assim por diante. Logo, somar com 0,5 acaba ficando 10 elevado a n,5. Se fosse 10 elevado a 1, então ficaria 10 elevado a 1,5. Se fosse 10 a 2, seria 10 elevado a 2,5 e assim por diante. E é aqui que vai ter a aproximação. Aqui está o the jump of the cat. Se esse valor possui 0,5, na hora de colocar apenas a ordem de grandeza, você tem que aproximar para cima. Ou seja, a ordem de grandeza desse cara daqui não vai ser 10 elevado a n, vai ser, na verdade, 10 elevado a n mais 1. Ou seja, se fosse um 10 à segunda, aí ficou 10 elevado a 2,5, que contribui muito mais para 10 à terceira do que 10 à segunda. Aí ficaria 10 elevado à terceira e assim por diante. Vamos entender qual que é esse valor de a para que aconteça esse arredondamento? Então, olha só, vou puxar uma setinha daqui e vamos descobrir quanto que tem que ser o valor de A para que ele acabe contribuindo para um valor a mais na ordem de grandeza. Bom, A igual a 10 elevado a 0,5
E aí você concorda comigo que 0,5 é a mesma coisa que 1 sobre 2, que é a mesma coisa que a raiz quadrada de 10. Estou usando aqui propriedades básicas da matemática. E raiz quadrada de 10, pode usar a calculadora aí para conferir, claro que eu já fiz essa continha antes, vai dar aproximadamente 3,16. Então, em resumo, 3,16 contribui para um 10 a mais na ordem de grandeza. Não é o 5. O 3,16 equivale a 10 elevado a meio, e aí o arredondamento tem que estar no expoente e não no valor da base, ok? Por isso que aquele valor, a referência é de 3,16. Muita gente pensa que tem que ser 5, mas não, é 3,16. Agora eu vou voltar naqueles exemplos e você vai entender direitinho o que eu quero dizer com esse 3,16, tá? Pode ficar meio confuso, só que agora a gente vai entender na prática. Olha para o primeiro valor, raio da Terra. O raio da Terra é de 6,4 vezes 10 à sexta. A ordem de grandeza desse valor seria só o 10 à sexta. Então, eu poderia dizer que a ordem de grandeza representada por esse símbolo aqui, tá? É só um valor do tio, é só o acento tio, tá? Você não bota igual nem nada do tipo, só isso aqui mesmo. A ordem de grandeza é de 10 elevado a 6 metros. Porém, but, contudo, todavia, no entanto, entretanto, aquele 6,4 não é tão desprezível assim. Poxa, porque 6,4, se eu fosse escrever com potência de 10 também, ele seria maior do que 10 elevado a meio, contribuindo para um 10 a mais na ordem de grandeza. Logo, como aquele 6,4 é maior que 3,16, vou colocar aqui, ó, maior que 3,16, eu vou ter que acrescentar 1 a mais na ordem de grandeza. Não fica 10 à sexta, fica na verdade 10 elevado à sétima. Isso é um detalhe importantíssimo que muita gente acaba esquecendo e erra na hora da prova. Então, quando ele perguntar a ordem de grandeza, lembra que é só o expoente, tá? Só o expoente do 10, porém, tem que acrescentar 1 a mais caso aquele valor seja maior que 3,16. Vamos fazer isso agora para todos os outros exemplos? Pega aqui a velocidade da luz. 3 vezes 10 à oitava. Então, a ordem de grandeza seria o 10 à oitava. E apenas 10 à oitava. Não tenho que me preocupar com nenhum arredondamento, porque o valor que multiplica a potência é 3. Né? 3, a potência de 10 no caso, né? E 3 não vai contribuir para um 10 a mais na ordem de grandeza, fica só 10 elevado a 8. Aqui a constante eletrostática. A ordem de grandeza seria 10 elevado a 9, porém tem aquele 9 multiplicando, e aqui não tem nem o que discutir, né? 9 vezes 10 a 9, pois esse 9 que está na frente contribui com certeza como se fosse mais um 10. Por ser maior que 3,16, eu digo que a ordem de grandeza desse número é de 10 elevado à décima. Seguindo aqui para os outros exemplos, a constante gravitacional também vai ter esse arredondamento. Esse valor na frente é maior que 3,16. Então, acrescenta 1 na ordem de grandeza e vai ficar 10 elevado a menos 10. Toma cuidado para não colocar menos 12, hein? É acrescentar 1 positivo. Então, aqui eu tive que somar 1. Aqui também eu tive que somar 1, por isso que fica 10 elevado a menos 10. Newton metro quadrado, quilograma quadrado. E finalmente, na carga elementar, não tem que fazer esse arredondamento, porque 1,6 não é maior do que 3,16, e por isso a ordem de grandeza fica apenas 10 elevado a menos 19 coulombs. Prontinho, agora você sabe converter um valor para notação científica e como que isso te ajuda a encontrar a ordem de grandeza daquele número. Espero que tenha gostado, isso vai ser muito útil em diversos assuntos da física e te espero na próxima aula.